Olha o cu, filho. Joga vermelha, filho. Já acabei. Calma, está quase, amor. Tens de pegar uma amarela. Vai, já dormiu. Vai, já pode. É essa, é? É essa? Joga. Joga essa, é um 6. Vá. Vai, joga. Vá. Thank you.
do sol, caralho. Tu. Desculpe. Ei, vê se tu não risca, menino. Vamos lá, vem. Filho, caiu? Anda para aqui. Pode ir para o pé de mim que eu tiro a borracha. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Poder agora o seu passo livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade. Viver o problema como ele é. Agora é o seguinte, desliga esse. Ele tá meio vaidoso, vaidoso. Ah, tá. Todo vaidoso, com as calças novas.
O casaco. Não, eu sou pequeno. Lá é paus. Buscar paus, o que é com cocós? Não. O que é ver vocês dois caindo dentro do buraco? Você me manda. Cuidado. No que a vida contém, muita saúde, muitos amigos também. Oh! Isto não falha, amor. E como é que há isto? E obrigado. Obrigado, filho.